Eita, o Foster tá ouvindo? Alô, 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 alô. Foster. É Arthur Vinícius. Live caiu aqui, mas tá de volta, velho. Eu falei, mano, esse aplicativo da Omelete aqui é complicado, ele no iOS, velho, é direto caio. Tá me ouvindo, Daniel? Fala pra mim se na live tá com áudio. Tem, beleza, obrigado. Então, mano, é complicado. Esse aplicativo aqui é complicado. Aí já estourou meu áudio, essa porra. Ai, meu Deus. Bring up voice chat. Com áudio, tenta achar outro Bring app, up voice cara. chat. Streamer, Streamlabs. Cara, o pior é que eu tô sem. Ô, Daniel, eu tô sem placa de captura no meu computador. Eu acho que esse Streamlabs aí é só pra PC, velho. Não tenho certeza. Se não for, tô enganado. Tô vendo tu não, Patrick. Tô vendo tu não. Vai ter que marcar, que eu não tô te ouvindo não. Ah, beleza. Aí, mano, eu tô falando, pô. Ele quando não buga o aplicativo do Omelete, buga o jogo, pô. Ah, tá me tirando. Não, os caras Disney lá, mano, aí que caiu os caras viajando. Eu não sei, Daniel. Eu vou procurar, velho. Não sei mesmo. Junto pra não morrer já, tá do meu lado. Ele é o app que faz aparecer. Não sei, mano. Cara, eu vou falar pra você, eu comecei não tem muito tempo não. Só comecei por brincadeira mesmo aí. Tô aqui meu iPadzinho falido. Beleza, mano. Comecei a fazer faz pouco tempo. Eu não manjo muito dessas paradas aí não, de aplicativo bom ou não pra fazer. O que eu conheço pra OS mesmo é só esse, velho. YouTube, tá no YouTube também, mano. Tá lá no. Tá rodando no YouTube também. Pior que agora eu converso com vocês aqui e o Foster ficou sem call. Suave, pelo menos essa aqui vou ter que jogar sem call com ele. Let's go. Vamos, Foster. Calma aí, gente. Calma. É, mano, é uma vantagem, tá ligado? Eu não sei se é isso aí que tá bugando. Isso que eu ia falar. Eu não sei se é isso que tá bugando, entendeu? Tipo, fazer stream em mais de uma plataforma ao mesmo tempo, eu acho que tá dando ruim. Acho que eu vou ter que. Pior que aí, eu vou ter que cancelar e abrir outra, velho, porra. É ruim, entendeu? I am King. Beleza, mano. A M King, eu não lembro, mano. Não lembro desse nick, velho. Não lembro nem o que eu mostrei. Só que é foda, mano.
Eu vou ter que reiniciar a live, ele vai gerar outra live, entendeu? Eu já falo, mano. Enemies ahead. Enemies ahead. Aí tipo aqui, eu tô. Quando não buga pra eu não escutar os caras aqui, buga pros caras não escutar. Quando não buga pros caras não escutar, buga que ninguém me escuta. É foda, mano. Eu nunca joguei com você. GG, mano. Ideia pra onde aquele maluco que tava ali correu. Pinei pra um caralho, meu amigo. Quase morri, mas não matei o maluco, velho. Porra. Quero mais esse punho aqui não, tá maluco. Vou pegar esse polegar. Boa, João. Re-bem-vindo de volta, hein? Quer ver o Foster ficar puta e eu pegar uma flash dessa e jogar na cara dele, velho, porra. Bote. Agora ficou meio foda, velho, que aí eu fico sem call, entendeu? Eu não tenho assunto com o cara aí. E aí eu não converso. Aí vocês vão ver uma gameplay inteira quieta. Eita porra, tava olhando o computador. Aqui. I got supplies. Ainda 3x, eu tenho umas 6, mano. Não tá prozinho no PUBG não, hein, mano. É, pois é, pô. É que o Foster startou duas e não tem ninguém, pô. Mas eu não sou pro nisso aqui não, velho. Eu pino pra caralho. Tô jogando mó mal. I got supplies. Esse maluco parece que estão jogando tudo. Não, pô, mas é a realidade, eu sei, pô. É, os malucos parece que estão tudo jogando
Pra subir rank, eu vi uns moleque morrendo ali, aqueles moleque que morreram no começo ali, joga bem, pô. Eu não vi os caras que matou eles. Mano, o que tu faz da vida? Trabalho com contabilidade, mano. Ciências contábeis. Ok, vou falar pro Foster, vamos pegar esse carro aqui e vamos Enemies caçar. ahead. Caçar os malucos, os bagulhos, os malucos não aparecem, nós vamos atrás. Meio, olha esse carro, se eu subir. Se liga que se eu subir de a pé eu vou subir mais rápido. Meu Deus. Eu, na moral, eu vou empurrar esse carro. Ixi, mano. Aê, pô, pegou embalo. Tá maluco, o carro mó ruim, velho. Bagulho louco comigo. Se liga no mistério, bagulho louco, maluco. Tem Enemies gente ahead. ali, Foster. Tem a topa ali, mano. Então, o que que tem ali, pô? Esse é de AKM. Saber, mano. Olha os bots trocando tiro ali embaixo. Sabia que era pleno. Jogou muito Foster. Não sei pra que que eu tô com 10 isso aqui. Deixa eu ver que arma que esses caras tinham. Tinha mutante. Eu jogo os três jogos e domino os três copos PUBG. Brabo, mano. E Sidney, bom, mano. Vou jogar ele com duas armas 7.62. Agora vou jogar de M4, não. Enemies ahead. Marcou. Vamos pra cá, Foster. Enemies ahead. Vamos pra cá, Foster, nesse drop, mano. Foda ter que escrever, velho. Escreveu? É iPad, mano. iPad em 2017. Bora chutar na cama. Chutar na cama comigo. Não entendi, mano. Chutar na cama comigo. Entendi, não. Quero muito dar um spray de AKM, velho. Tá, eu queria dar spray, mas não era esse não, beleza? Não.
fala, não cai não, como se fosse fácil. Só tipo, ah, vai, mas não cai não. Me pô, você viu? Vamos, mano, vamos sim. Mas marca e joga, pô. Pois é, mano, você viu? Eu pinei, pô. É foda esse spray de AKM 6x. Mesmo que a 6x tá reduzida, é um pouquinho foda, mano, pra segurar ela. Né? Não, porra, tem que ser pra todo mundo ver, cara. Delay é foda, faz o bagulho, só aparece 30 minutos depois. Isso que eu nem coloquei delay, velho. Eu não sei por que o Omelete aí tá colocando o delay automático. Era pra aparecer os bagulhos na hora, tá ligado? Era demais. This life of gado, mano. Pra cá. Não Enemies sei ahead. não onde, mas tá pra cá. O tamanho da safe pra 10 negros, porra. Isso que é foda de dupla. Resenha pra gente desabafar. Pode ser, pô, o Sidney nas marcas assim, pô. É, o foda é que eu acho que a hora que eu jogo, a maioria de vocês estão dormindo já, pô. Olha o maluco bem ali embaixo. Enemies ahead. Adiciono, Bruno. Eu passo meu ID daqui a pouquinho. E me cai a pelona. De perto não tem jeito não, velho. De perto com MK é um spray, velho. Você não sobrevive, não. É, madrugada nós estamos aí, mano. Tentando fazer live. Internet caindo, Omelete trolando. Mas estamos aí. Tá, seis negros vivos desse tamanho de safe aqui, beleza. Let's go. Se eu achar um maluco aqui e morrer pra ele com ele deitado, eu vou ficar muito pistola, velho. Jogo no PC, tem algum problema? Não, mano, acho que não. Eu sei, foi emulador oficial pra nós não tá pareando contra celular, pô. Não, pô, isso é ilusão. Só o tamanho de tela, só que tamanho de tela você compensa com sensibilidade. Enemies ahead. Olha, achou ali. Deixa eu reduzir isso aqui só um pouquinho assim. Lá em cima, lá o Foster. Enemies ahead. Beleza, não morre não, pô. Ah, não, mano. Tá maluco, velho. Que é isso? Morreu.
O cara é horrível mesmo, pô. Como 500 balas. Mentira, eu errei tudo. Dei uma bala nele, olha lá. Boa, Foster, atira sem falar na onde. Ih, tem nego aqui dentro mesmo? Vou entrar no pré-fire. Beleza, não consigo sair. Meu amigo. Enemies ahead. Achou. Uma dupla só. Esse pai leva os dois. Ele levou mesmo. Sim. GG, pô. Joga com Jimmy Costa, não conheço. Que é Jimmy Costa. Agora bugou mais o áudio. Meu amigo, agora acabou o áudio de uma vez. Rapaziada, acho que eu vou finalizar por aqui que o aplicativo tá de troll, mano. É isso mesmo, eu vou finalizar por aqui. É, obrigado a todo mundo que participou aí. Amanhã a gente tenta fazer mais uma live aí. Eu vou dar uma mexida no aplicativo para ver se eu consigo corrigir algum erro, algum bug que tá dando. E aí a gente joga mais. Beleza? Então, tamo junto. Boa noite todo mundo. Fiquem com Deus e valeu!